Deus está aqui, Deus está aí. Bem-vinda, bem-vindo a mais uma H11. Dou graças a Deus por estarmos vivendo esse momento tão maravilhoso juntos, estudando a palavra do Senhor, crescendo na graça, no conhecimento. Cada dia vamos crescendo mais, essa é a verdade. Uma nova etapa hoje. Qual etapa é do Sono Bruno? Bom, eu estou já aqui na Barra do Tigre, aqui no nosso estúdio, que tão carinhosamente, né, a gente chama de Quarto do Profeta. É isso mesmo. Vocês que me acompanham aí já há mais tempo sabem muito bem dessa história. Minha mãe fez esse estúdio aqui na época da pandemia e foi e é uma grande bênção. Então, a série Gideão, ou a história de Gideão, foi lá no estúdio do H11, né? E esse estúdio aqui, o Quarto do Profeta, é como um memorial aqui, bem pertinho ali do estúdio do H11. Mas ele aqui está, para a gente fazer ao vivo o Desfrute Deus, para gravarmos também alguns momentos nas nossas séries. E estou muito contente em poder estar agora aqui na Barra do Tigre. Vocês sabem, nós estamos aí em recuperação, mas agora, graças a Deus, já bem mais recuperado desta cirurgia que fizemos. E aqui estamos, no Quarto do Profeta, como a minha mãe intitulou aqui esse estúdio. Mas eu não quero falar mais nada agora, não. Agora eu quero é orar, isso mesmo. Ir à presença do Senhor no início do H11 de hoje, agradecendo a Deus pela bondade dEle, pelo amor do Senhor que nos alcança, agradecendo a Deus pelo trabalhar na sua vida, na minha vida também, não é mesmo? Vamos orar. Obrigado, Senhor, por mais este dia maravilhoso que estás nos concedendo, mais esta oportunidade abençoada de estarmos juntos para estudarmos a tua palavra. Obrigado, Papai, por teu amor que abraça cada um daqueles que estão comigo, minhas queridas, meus queridos, que estão acompanhando o H11 e fazem questão de acompanhar todos os dias. Estão aqui prestigiando, Senhor, o H11. Estão compartilhando, se inscrevem no canal e estão junto conosco vivendo estas experiências tão boas. Muito obrigado, Senhor. Eu te agradeço de todo o meu coração, Pai. Olha para aqueles que hoje estão carentes, estão precisando de algo especial, uma bênção especial. Não sei se é com relação à saúde, Senhor. Tu podes curar aqueles que precisam cura exatamente hoje, nesse dia, porque aqui oramos no nome de Jesus, o teu Filho amado, e oramos com confiança. Aqueles que precisam um renovo na sua vida espiritual, venha renová-los. Aqueles que precisam algo, Senhor, a mais na jornada, venha fazer isso, Pai, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Bom, Bíblia aberta, né? Hebreus capítulo 11, verso 32, uma pequena listagem de heróis, quando o escritor aos Hebreus vai para terminar a listagem de heróis da fé. Aí ele menciona alguns heróis, lembram ali? Ele fala sobre Gideão, sobre Baraque, Sansão, e nós estamos em Sansão. Uma vida bem complicada, a de Sansão, mas eu fico muito feliz de ele estar na galeria de heróis, porque mostra que você e eu, por mais que a gente sofra com tentações, por mais que possamos ter cometido falhas na nossa jornada, o Senhor está disposto a nos dar um recomeço para que a gente possa verdadeiramente recomeçar e continuar a jornada da fé e vencermos. Foi assim com Sansão. Porque, olha, foi complicada as coisas. Nós estamos agora em Juízes 15, entrando em Juízes 15. Eu fiz várias anotações aqui para nós, mas esse capítulo é muito interessante, por que não dizer até engraçado? Porque, lembram, no casamento já deu uma confusão muito grande, porque Sansão fez um enigma lá, um enigma que ninguém conseguiria decifrar, porque era relacionado a ele mesmo, né? Uma coisa que ele tinha feito às escondidas, ou seja,
Ninguém sabia. Não tinha como os filisteus decifrarem o enigma, porque era sobre o leão que ele tinha matado, o favo de mel que depois ele tinha encontrado no leão. Enfim, e isso gerou uma grande confusão, porque os filisteus lá ficaram bravos porque a moça não revelava para eles, então forçaram a moça a ir lá no seu marido recente, né, o Sansão, que tinha deixado de ser noivo, agora era marido dela, e ela forçou ele a dizer, a revelar. Então ela foi lá e contou para os tios, para a turma toda. Aí eles foram até Sansão com o enigma revelado. Aí o Sansão disse, vocês só conseguiram porque se aproveitaram aqui, né? Se aproveitaram, em outras palavras, da minha esposa. Aí ele foi e matou 30... pegou o vestimento dos 30 e cumpriu a promessa que ele tinha feito. Então tudo já começa assim estranho esse casamento. Aí deu uma bronca toda, a briga toda, e a mulher de Sansão foi dada ao seu companheiro, que o acompanhava. Ou seja, perdeu a mulher já no primeiro dia, ou no oitavo dia, porque a festa durou 7 dias. Só recapitulando um pouquinho, porque é interessante fazer isso. Agora, capítulo 15. Passou esse negócio aqui. E aconteceu depois de alguns dias que na cega do trigo, na colheita do trigo, Sansão visitou a sua mulher com um cabrito. Era aquela mulher que ele tinha perdido. Ele foi visitá-la, levou um cabrito. Olha o presente que ele leva, um cabrito para ela. Aí ele diz, entrarei na câmara a minha mulher. Ele ainda tinha aquela mulher lá dentro dos filisteus como a sua mulher. Mas aí o pai dela entrou em ação. Não, senhor, aqui você não tem mais nada. Aqui você perdeu tudo. O pai dela não o deixou entrar. Isso está no capítulo 15, verso 1. Que confusão, né? Mas, Edson Bruno, o que traz estudar isso aí? Bom, o que traz é exatamente o ponto de Sansão estar na listagem de heróis da fé. Então nós temos que estudar. Nós temos que estudar, concorda comigo? Então, olha aí, o pai dela não a deixou entrar, porque disse seu pai, por certo, dizia eu, que de todo a aborrece, de sorte que a dei ao teu companheiro. Porém, não é sua irmã mais nova, mais formosa do que ela? Toma, pois, no teu lugar. Então Sansão disse acerca deles, inocente sou esta vez para com os filisteus, quando lhes fizer algum mal. Ou seja, quando eu resolver atacar vocês, fazer o mal para vocês, eu sou inocente, porque você, né, o pai da moça, não está devolvendo a minha mulher. Ao invés disso, o pai da jovem lá ofereceu uma outra filha mais nova. E foi Sansão e tomou 300 raposas, e tomando tições, as virou cauda a cauda e lhes pôs um tição no meio de cada duas caudas. Interessante. Sansão inventava umas coisas estranhas assim para a sua luta, né? Para a sua guerra. Primeiro ele vai lá e mata o leão, estraçalha o leão lá com as mãos dele. Que coisa, hein? Agora aqui, esse negócio. E chegou fogo aos tições e largou aquelas raposas na seara dos filisteus. E assim abrasou os molhos com a cega do trigo e as vinhas com os olivais. Sansão tocou fogo em tudo. Tudo. Mas isso aqui era a promessa de Deus, porque Sansão tinha sido chamado mesmo. Era para isso, né? Para arrasar os filisteus. Não era bem dessa forma que era para ser feito, porque vai lá se casar com uma delas, das mulheres dos filisteus, enfim. Mas aqui Sansão está cumprindo o chamado. Mas o método usado por ele foi bem estranho, porque vemos esse negócio aí, essas raposas que correram para dentro dos campos, as raposas correram apavoradas com aquela tocha queimando e, enfim, as próprias raposas atearam fogo aos campos. Assim, o fogo se expandiu em muitos lugares ao mesmo tempo.
Sansão cometeu um ato, né, de queimar tudo que os filisteus tinham ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Porque foram 300 raposas. Vocês já pensaram? Só que ele enviou parelhas de raposas, né? Ele amarrou cauda com cauda. Então, 150 raposas amarradas ali. Imaginem só, espalhando fogo para todo lado. Que coisa tremenda. Nós nunca vamos encontrar Sansão em todos os seus atos de heroísmo acompanhado de qualquer tipo de pessoa. Os outros heróis, né, de Israel, sempre acompanhados de soldados, de servos, mas Sansão não. Sansão era sozinho. As invenções dele, sozinho, para acabar com os filisteus. Então aqui, ele escolhe usar raposas como os seus incendiários. Ele não precisou soldados, mas as próprias raposas. Então veja tudo o que ele faz. O prejuízo causado aos filisteus foi muito grande porque era época da colheita do trigo. Assim o fogo logo se espalhou pelos molhos de trigo que estavam cortados, além do trigo que ainda estava em pé, as vinhas, os olivais, porque lá na vinha, né, tem coisa seca por lá e vai pegar fogo mesmo, vai pegar fogo. A vinha, se você conhece aí, né, o pessoal conhece muito bem, a vinha é formada daqueles pequenos troncos, né, são troncos que pegam fogo mesmo. E as vinhas e os olivais, enfim, tudo pegou fogo. Era uma destruição total, destruindo tudo. Aqui nós vemos que Deus agiu com justiça, o trigo e as vinhas com os olivais que tinham sido preparados para Dagom. Essas vinhas e olivais tinham sido preparados para Dagom, para se tornarem oferta de manjares para Dagom. E foram assim, na estação própria, feitos um holocausto para a justiça de Deus. Veja só, que coisa tremenda. Então disseram os filisteus, quem fez isso? E a resposta logo veio, Sansão, o genro do Timnita, porque ele tomou a sua mulher e a deu ao seu companheiro. Então subiram os filisteus e queimaram a fogo a ela e a seu pai. Um final triste para aquela moça, né? Ela foi queimada e o pai também. Então, uma violência, uma coisa fora do comum. Mas por que isso? Por que Deus permitiu isso? Olha, Deus permitiu porque se metiam nessas confusões. Se metiam nessas confusões. Então lhes disse Sansão, assim, o havias de fazer? Pois havendo-me vingado eu de vós, não cessarei. E feriu-os com grande ferimento. Perna, aqui ó, perna juntamente com coxa, e desceu, e habitou no cume da rocha de Etã. Então os filisteus subiram e acamparam-se contra Judá, e estenderam-se por lei. Que coisa, hein? Que história esta de Sansão. Muito bem, vamos ficando aqui. Obrigado, Senhor, por mais este momento de estudo, de reflexão. Senhor, ajude-nos a ficarmos longe de confusões. Ajude-nos, Senhor, a com teu Espírito prosperarmos na vida espiritual, no nosso relacionamento contigo. Obrigado, Senhor, traz paz para a casa, para o relacionamento. Traz paz, Senhor, para o coração destes que estão comigo, Pai. Em nome de Jesus eu oro. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. Muito bem. Encerrando o H11 de hoje. Até amanhã.